Fala, meus amigos, Rodrigo Solo Máquinas Brasília, e hoje eu estou aqui na Asa Norte consertando essa lavadora 12 serviços Brastemp, lavadora de louça. Galera, o defeito dessa lavadora era o seguinte: a Brastemp, principalmente, ela dá muito problema assim, ó. Quando chega a porta nessa altura aqui mais ou menos, que você abaixa, ela dá um estralo mais ou menos assim, ó. Então, quando você sobe, ela não dá o estralo, quando você abaixa, ela dá o estralo. Vou virar a câmera. E aí, galera, o defeito tá aqui, ó, nesse mecanismo. O que tem que ser feito? Tem que sacar essa arruela aqui, essa trava. Você vai sacar e vai tirar essas duas buchas. Esses arrebites aqui que eu estou usando são arrebites comuns, sem o meio, sem o prego. Você enfia de lá para cá, bate para abrir ele e travar. Mas enfim, você vai tirar a bucha original, que não é essa. Vai tirar esse bracinho e você vai perceber que aqui é uma zona que dá um atrito assim entre uma peça e a outra. Com o tempo acaba criando um dente. E esse dente escapole que vibra esse bracinho, que treme o negócio. Resumindo, eu sei que está mais complexo de entender, mas você vai sacar todo esse mecanismo, tá? Vai sacar, tirar as buchas, vai sacar esse bracinho, depois que você tirar essa trava, e vai passar no esmeril os dentes que vão formar. Vai ficar lisinho novamente e não vai mais dar esse barulho. Então aí, fica a dica de conserto da lava-louça quando ela está estralando na hora de abrir ou fechar a porta. O dente agarra um dentinho no outro pelo desgaste do atrito aqui do metal com metal, ó. Exatamente aqui. E aí, na hora que agarra o dente, ele vibra, tá bom? Valeu, fique com Deus. Você que está em Brasília e precisa do conserto de uma lava-louça, lava-roupa, geladeira, me liga que eu resolvo aí para você. Valeu, galera!